Quando eles estão juntos, o mundo fica logo melhor. Como disse? Com mais ação e mais justiça. Que plano ótimo. E sempre em grande estilo. O que é aquilo? Para um agente especial, não está tendo um dia muito especial, não é? O Agente da Uncle. Terça, dia 21, no Blast.